Vamos lá, estamos de volta com mais um vídeo, mais um Survival. Então é isso aí, galera, estamos de volta aqui em Conan Exiles, The Isle of Scepter. Bom, estamos aqui no barraco. E o que nós vamos fazer aqui agora, galera? Nós vamos ver o negócio, o lance dos animais, porque tá osso, hein? Tendo que me matar pra poder descer lá no fim do mundo, lá no mapa lá. Não dá muito certo, não. Aí eu não posso levar nada, demora 10 anos para subir aqui em cima. Então nós já temos aqui uma geladeira aqui, pá. Catei, tem um vira-lata ali no meio da praia ali, trouxe pra cá, que deixei ele quieto aqui, cara. Vamos pegar um rango aqui para nós levar, para onde a gente vai procurar aí do bicho, né? Ver se nós acha, né? Procurar. Vamos ver se nós acha essa bodega aí, pá. Bom, eu quero um cavalo primeiro, né? Depois nós vamos ver um rinoceronte. Quem nós vamos levar? Lesterette dos Malditos, Varete Domaferas ou Uric? Acho que eu vou levar o Lesterette aqui. Pá, deixa eu dar uma olhada em você aqui. Opa, você já tá com uma arminha que nós pegamos da basinha lá em deteriorização. Deixa eu só dar uma olhada aqui, cara. Vai que eu acho com uma outra base deteriorando aí, né? Aí, nós deita o cabelo. Deixa eu ver aqui. Bagunça da desgrama aqui, cara. Tá louco. Opa, tem que levar uma tocha também, cara. Deixa eu ver que tocha é essa aqui. De 3 minutos? Não rola muito, não, né? Não, pera aí. Tem que ser rápido, tem que ser rápido. Não, o vídeo fica um lasca. Vamos ver aqui, achei o rango do lacaio, senão ele fica triste. Tem uma bomba aqui, hein, tem que explodir ela pra ver se dá uma jornada ali, cara. Opa, isso aqui é fundamental. Kisuko, o Kisuko não pode faltar. Na verdade, até mesmo umas ataduras também, né. Mas, vamos lá. Bom, isso aqui, conjunto de placas de reforço, pode acompanhar armadura para aumentar a capacidade de proteção. Ah, vamos usar isso aqui. Vamos usar meu peitoral aqui, o peitoral é mais fraquinho. Opa, deu até uma jornada. Deixa eu usar ele aqui, porque... é, como eu tô com lacaio, vou... é, geralmente é muito dependente apenas do lacaio, né? Você também... opa, saco de dormir. Você também pode dar uns tapas na orelha do bicho também, né? Mas geralmente quando tá com armadura leve assim, você pode desviar mais rápido, correr, pá, por aí vai. Bom, o farm lá de baixo lá, eu não posso ignorá-lo, porque com as futuras atualizações só vai melhorar a coisa ali. E lá onde eu pego muito minério de aço, porque esse negócio de ficar fazendo aço com enxofre que tá por fora, não vou mexer com isso não. Deixa eu ver uma coisa aqui. Fica de olho nisso aqui, hein. Ó, 49 horas que essa bosta vai deteriorar, eu tô no sal. Chatice doido de fazer isso, parece que tá meio lag, hein. Tomei aí sopa, até falar chega, hein. Não pode reclamar, não. Só rango do bom. O nome já diz, gororoba. Só coisa boa. Pera aí, deixa eu ver uma coisa aqui, cara. Tem que achar outra tocha, cara. Outra tocha melhor. Cadê? Bom, fala nisso, rapaz. A comida já tá aqui já, já vi quantos minutos. 30 minutos dá o suficiente. Tinha que achar outra tocha, cara. Onde tá o raio da outra tocha? Ah, sumiu essa bodega, cara. Ah, vambora assim mesmo. Pegar lá uns filhotes de cavalos. Que eu acho que é por aqui que fica. Ó, por aqui nessa região. Vamos tentar, né? Vamos tentar. E aí, lacaio? Pronto? Bora! Vamos lá.
Vamos ver esse lag aí também. É, tá bem lagadinho, hein? Final de semana. Já viu como é que é, né? Olha. Desce o cacete neles aí. Olha só aonde eles estão me atacando, cara. Ih. O lag tá monstro. Olha. Nossa, cara. Você é louco, cachoeira. Olha meu lacan lá embaixo, cara. Nossa, que doideira, cara. Eu não tô lá, não. Eu tô aqui, ó. Cachorro ficou louco, cara. Olha doideira, olha doideira. Isso aí é lag, ó. Tudo é lag, ó. Nossa. Ei, Funcom. Não, pera aí. Tô indo pro lugar certo. Deixa eu olhar aqui. Pra cá. Eita, caramba. Ah, deixa que o frango dá conta dele lá. Vambora, vambora. Isso aí, vai upando aí. Vai upando aí, lacaico. Mano, eu só vou ter cavalo, rinoceronte e cachorro. Que lá? Será que já é um já? Não, aquele deu um cachorro. Tá louco. Então. Eu acho que vou ter um lince também. Esses três aí. Eu não vou ter mais que isso aí, não, cara. Eu não vou. Opa! Ah, eu já falar no bicho, ele apareceu, cara. Tá doido? Mas o lince a gente vai comprar. Que é isso aqui? Mas tu não vai me atacar, não? Rapaz, o bicho aqui, rapaz, nó cego. Ai, eu morri, ó. Tá muito calmo, meu filho. Aí, foi pro saco. Deixa eu dar uma olhada aqui. Nessa região. Opa, não. Provavelmente é só daquele do outro lado de lá. Aí eu tô com medo é do furacão, cara. Esse raio desse furacão vai ainda aparecer aqui ainda. Escuta só. Tô chato da bexiga, cara. Tem uma raiva aqui, furacão. Não sabe como é que eu tenho raiva daquilo, cara. É, por aqui, tô na região. Bom, que eu já vi, né? É por aqui, né? Toma cuidado com o lag aqui, senão eu acabo morrendo aqui nessa bosta aqui. Cai lá embaixo, lá que eu nem vi. Ah, esse lag aí desanima, cara. Nossa, cara. Tem caminho por aqui, não? Ah, tem. É, mas tem dois lince ali, tem que enfrentar eles. Eles estão estáticos. Olha o bagulho do lag doideiro ali, ó. Deixei eles doidão. Nossa. Que nóia, cara. Rapaz, mas só tem leggings. Só tem leg. É, quase isso. Mas só tem lince por aqui. Ah, tem uns Bambi aqui, ó. Os Bambi aí, ó. A Bambi não quero não, ué. Opa, achar um negócio aqui. Tá aqui na área. Achar a base deteriorando, meu filho. É nóis aí, hein, Lestered. Opa, rapaz, aqui tem. Tem elefante aqui, rapaz. Nice. Precisa ir da cabeça desses elefantes aí, hein? Fora o couro, né? Maravilha. Preciso vazar de fora desse aqui, porque. Senão eles vêm igual doido até de mim aqui. Deixa eu ver aqui. Bom, o cavalo tem que ser ali ou aqui, hein? Mano, não é possível, cara. Não acha nenhum, não, cara. É possível essa galera tá fazendo zoológico aqui no servidor. Por isso tem esse lag aí, cara. Ah, fala sério, hein? Entra na base tem mais de 1.000 animal, cara. Que nóia, cara. Vamos ver. Tem nada aqui. Bagulho é louco. Vamos ver ali, né? Aquela região ali. Ali onde sumona os
Antigamente era, né? Onde summonava os T4, mas eu não mexi com isso não, você tá louco. Tem no mapa aí pra poder pegar. Tá por fora. Obrigado, desgraça, doido ali. Um trabalho de desgraça, cara. Vamos ver, né? Não sei, né? Vem no futuro, não é fácil. Parece que é uma vilazinha, hein? Não, nem vou mexer com isso aqui, não. O negócio aqui agora é o cavalo. Senão eu vou ficar por conta disso aí, cara. Pô, tô achando não, hein? Será que tá bugado isso aqui, cara? Opa, elefantinho ali, ó. Mas não quero elefante, não. Pô, tem um raio de um mini boss ali ainda, cara. Encheu o saco aqui ainda. Ué, de play isso aqui. Não, não parece nome, isso aqui deve ser filhote, cara. Rapaz, mas comer cavalo é difícil assim, hein? Tá doido, cara. Vou chegar lá na torre lá e não vou achar. Essa porcaria desse furacão começa a aparecer aqui. Eu pica a mula pra casa. Troço chato, cara. Nossa, que é isso, cara? O cara ele colocou uma lasca de uma base ali. Só falta ter quebrado o respawn dos bichos, cara. Aí sim, aí, meu filho. Aí acabou. Tirou o respawn das criaturas, já era, meu filho. A gente vê a montaria aqui, eu tô no sal. Olha lá que lasca, cara. No! Aquele descer é boss, hein? Eita caramba. Que isso? Nossa, rino chifre. Até aqui essa praga tá, cara. Tá é louco, cara. Bicho chato, cara. Não, mas ele não tá vindo me atacar, não. Deixa eu dar uma olhada nisso aqui. Queen of Darkness. Pô, desce o cacete neles aí, Slakai, ué. Vocês conseguem proteger a base de vocês, não? Aí. Marca essa base aqui no mapa aqui, hein? Pá. Algum dia deteriora, tô na área. Ih, mano, tem nada aqui nesse aqui, cara? Ah, tá por fora. Só pra lagar tudo mesmo aí. Só pro lag. Ah, mas tem mais. Aqui, ó, tem rochifre e. Elefante é o puro, né? Cadê a porcaria desse cavalo? Olha aí que chão de saco, cara. Com certeza deu bosta aqui, cara. O cara ficou construindo esses lixos desse tamanho aí, cara. Servidor PVE, cara. Ó, só lag, cara. Cara, eu não sei o que os caras têm na cabeça, cara. Ó, o cara vai lá e constrói a basezinha ali, pá. Nice. Tranquilinha. Pode ser grande também. Não vou reclamar que o cara tá fazendo uma base grande também, gigante. Mas colocar aqueles. Aqueles negócios lá, cara, pra que é isso, cara? Tira o respawn desse bicho. Estraga um servidor, deixa feio pro bosta. Aí, pra que é isso aqui, cara? Não é, isso aqui não é PVP nem nada, cara. Tudo porque o cara tá com medo de alguém construir uma casa aqui perto aqui. Ó, eu fico até feliz, camarada, construir uma casa perto da minha ali, ó. Pô, vizinho ali, cara. Ainda mais PVE, jogando, ó, e aí, mano? Vamos lá matar um boss na dungeon? Vamos lá. Pá, pronto. Agora tomar território, cara. Já vi uns caras que vai construindo daqui lá no fim do mundo uma escada. Escada não, uma passagem com uma ponte. O que é isso aqui? Vamos limpar o servidor? Vamos ver como é que tá. Olha aí, tô falando. Queen of Darkness de novo, cara. De novo, cara. Cara, olha aqui que ele fez aqui. Ninguém constrói mais nada aqui pra demorar. Fazer nada. O cara não constrói nada. Olha lá, vamos ver quem é aquele ali. Vamos ver. Ó, até agora não achei cavalo, cara. Eu tô achando que. É igual nos outros servidores, cara. Se o respawn.
Anvil of Kron. Se eles construírem onde é o respawn, um ponte de nascimento, já era, mano. Os bichos somem. O que é aquilo ali, cara? Nem de player não, né? Nem é não. Opa! Nossa! Já apontou um lasco ali na minha asa. Deixa eu ver onde eu tô nesse mapa aqui, cara. Cara, o que eu vi no mapa, antes os cavalos ficavam por aqui. Se não tiver aqui, meu filho, já era. Não, nem vou enfrentar nada não, cara. Tô atrás dos bichos aqui, cara. Atrás dos bichos. Vamos lá, quero os bichos, quero o cavalo. Pá. Ou o rinoceronte, né? Mas pior que o rinoceronte é meio lento, cara. Rinoceronte é mais pra luxo mesmo. Comprei o jogo na pré-venda aqui na DLC, na acesso antecipado, e tem uma armadura massa dele lá. Então é só pra luxo. Que vou te falar, pai. Vou ler desse desgraçada. É, mas eu não tô entendendo. Tem mais roxifes que animal aqui, cara. Tá osso. Nossa. É. Nossa, olha lá, outra lá, cara. E cadê os cavalos, cara? Os cavalos não tá aqui, cara. É. Tem hecatombe nesse jogo, não, cara? Tá doido? Aí. Rapaz, esse roxife não deixa a gente em paz, cara. É o dia e noite, cara. Olha o lag que tá dando aqui, ó. Queda de FPS, só pelo tamanho da base. Ó. Olha lá. Opa, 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 maravilha. Nice. Dois, vem cá, mano. É isso aí, é isso aí. Até que enfim. Vou marcar no mapa aqui onde que é. Ó, é aqui. Provavelmente aqui tá lotado de construção. O respawn puxou pra cá. Eu espero que a Fungum criou isso, né? Tem esse sistema, né? Esperar nada do Fungum, cara. Esses dias eu tava andando no mapa aqui, cara. Aí eu vim nesse local aqui, quer ver? Eu vou te mostrar aqui, ó. Quer ver? Aqui, ó. Nesse local. Você acredita que essa região inteira aqui... Aqui mesmo? É. Região inteira aqui é um grande vazio de nada. Tem dois mini-boss lá de Três Caveiras. Mas é esparramado no... lá pro canto do mapa. Isso aqui é o local da invocação. Você provocar o surto, né? Deixa eu ver se tem alguma receita aqui. Bebe uma água aí. Antes de prevenir do que remediar. Opa, opa. É, tá. Deteriorado? Que desgrama é isso aqui, cara? Teoricamente, o ritual deveria causar um surge que ripple across the world. Não entendi isso, não. Que nóia, cara. Bom, eu sei pouca coisa de Sipta, né? O mapa que eu mais conheço é o Exílios normal. De Sipta eu não sei quase nada, cara. Eu, pra evitar até spoiler algumas coisas, eu não tava nem vendo, cara. Mas no fim das contas, acaba vendo tudo. Opa! Pra você aprender o nosso talento, bancar de análise, construções ancestrais. Maravilha, nice. Já valeu a pena ter vindo aqui. E eu sei, eu colocar só colocar a obsidiana aqui. Ah, tá. Vou pesquisar sobre isso aqui. Talvez que não tenha sido ficado inútil, né? Mas como eu tava dizendo, cara, Funcom, cara. Opa, tem enxofre aqui, cara. Nice. Pelo menos aqui quero ver o camarada construir pra destruir tudo. É, Funcom.
cria uns lugares, cara. Eu sempre reclamei disso no Kona normal, Kona Exilis. Mas no Exilis normal, do outro mapa. Uns lugares enormes, cara. Mas você vai lá, não tem um boss nem nada, cara. Um monte de nada. Você não pode construir nem nada. Por exemplo. Deixa eu ver. Deixa eu dar um exemplo aqui no Exilis. Lá embaixo na floresta, cara. Um monte de construção enormes, gigantescas. Por dentro delas, cara. Um buracão. Não tem um boss, não tem nada, cara. Eu não sei o que, que o povo tem nas ideias, cara. Da Funcom. Eu sempre fui meio noiado mesmo, cara. Desde a construção desse jogo aqui. Desde a primeira vez que eu joguei, eu falei, ó, isso aqui é equipe. Equipe tosca. Construir isso aqui. Eu fui lá ia pesquisar na Funcom. Coloquei lá a equipe da Noruega lá, o pessoal. Eu falei, nossa, cara, o jogo é indizão mesmo, cara. Mas tem um potencial enorme esse jogo, cara. Enorme. Vambora pra casa? Vamos, antes que o furacão chegue. Nós já pegamos aqui dois. Já sabemos onde é o local. Agora é vazar. O lag tá aqui, provavelmente tem uma lasca, tem uma base na frente aí. Nossa, foi falar. Pronto. Uma pirâmide aqui num lugar onde não é desértico. Tá, tudo bem, né? Qualquer um faz o que quer, né? Mas tá bem. Ficou bem feito esse esquema. Trabalho de desgraça de ter dado isso aí, cara. Você é louco, não faço isso não, cara. Faço mesmo. De quem que é isso aqui? Shadows. Eu tô na área, amigos. Quando vocês param de jogar, que eu sei que vocês param. Não adianta não, porque eu sei que vocês param. Eu vou vir aqui e pelar tudo. Ó, 121 horas aqui já. Vou até marcar aqui no mapa aqui, ó. Cadê eu? Aqui. Breve para de jogar, isso tudo aí quebra. Aí eu vou fazer a festa. Opa, pera aí. Tô indo pro lado errado, cara. Pra cá, ó. Deixa eu ver aqui. É isso mesmo. Não, é pra cá mais ainda. Pra cá. Bom aí, os caras vai e coloca isso aqui, cara. Até que eu acho mais massa. Não vou falar que não é pai, que é pai, não. É massa isso aqui. A construção é massa. Mas aqui, ó. O cara vem, coloca um enfeite aqui, cara. Aqui. Coloca um outro aqui. Uma mesinha aqui. Pá, pá. Por aí vai, cara. Vai decorando aí no esquema aí, cara. Essa pirâmide aqui eu tiro o chapéu. Ficou bem feita. Não vou falar que ficou ruim, não. Mas também pirâmide, né? É a coisa mais fácil de fazer aqui nesse jogo. Ó. Eu não sou muito fã de colocar Deus nesses negócios. Acho que, sei lá, é meio... Até demais, cara. Eu acho que eu sou meio raiz, Kona. Vou gostar mais do... Do Kona, o cara mais barbárico, mais... Mais nômade. Aí... Não sou muito fã, não. Os quadrinhos, eu tenho tudo, cara. Tem quadrinho. Tem filme, tem tudo, cara. Kona é o bicho da goiaba. Estamos chegando. Tá escurecendo. Aí, ó. O cara fez aí, ó. Aí que noia. Acho que deteriorou. Ah, não. Deteriorou, não. Bom, pra que isso aí, cara? O cara que vem construir uma base aqui. Se o servidor tivesse uns 40 player, o cara não ia conseguir construir aqui nunca. Por quê? O cara veio cá e fez essa marmota aqui, cara. Não pode vir a pé, não. Com um animal aqui correndo aqui, não. Só 20 cavalos correndo aqui e pronto. Mas não, ele fez isso aqui até na dungeon lá, ó. E se deixar, faz em todas as dungeons. Vamos lá, vamos lá. Bom, tá ficando de noite aqui. Não sei se eu vou enfrentar esses bichos aqui. Eu podia enfrentar, poder dar uma upada no lacaio. Bom, quando tá saindo o acesso antecipado aí em maio, será que eles vão lançar algum update? Alguma coisa nova? Provavelmente uma DLC eles vão lançar. Rapaz, tô no precipício aqui, cara. Ou não? Rapaz, tava na beira do precipício ali, ó. Mas não entendi. Eu coloco a espada. Ó. Clareia. Ah, não. É o local, cara. Tá bugado. Ó, começou o bug, ó. Olha só. Olha lá, farmando com...
Com a adaga, ó. Ó. Eita, caramba. Ó. Eu não sei se é esse bug aqui da área aqui, não sei o que que é não, cara. Agora tem que ver aqui pra que serve essa asa aqui, hein? Nice! Aí, ó, massa do cone é isso aí, cara. Vai, escureceu, você vai lá, acende uma tocha. Vai andando, vai, faz um acampamento. Rapaz, quando esse jogo é muito bom, cara. Muito bem feito, cara. Espero que ele dure muitos anos. Vamos ver aqui. Vamos ver o que a Funcom vai fazer depois dessa última DLC aí. Vocês vão encher o mapa de colocar algumas coisas a mais no mapa. Opa! Catarrento. Catarrento aí nem quero como animal, não. Vamos falar nisso, cara. Deixa eu dar uma olhada aqui nos bichos aqui, cara. Um cavalo joga 23 horas. Ih, demora ainda. Bom, agora não sei se tem que dar uma comida especial pra esse bicho, cara. Pra poder ficar mais forte. Quem souber aí, ó. Quiser me informar. Eu lembro que tinha uma flor lá que se dropava dos bichos. Colocava que faziam uma comida pra poder eles ficar muito, bem forte, dar os mini boss deles, né? Eu não sei se cavalo tem isso, né? Acho que não tem isso não. Vamos lá, cara, cadê tu? Desce o cacete aí, ó. Isso, aí, ó. Aí, ó, o frango aí, ó. Mata essa galinha aí. Vambora. Onde nós estamos? Opa! Perto do lago de água doce. Nice, que é perto de casa. Ali estão os bebum. Deixa eu ver uma coisa aqui. Uma basinha aqui que eu acho que ela tá deteriorando, cara. O camarada tava fazendo uma base aqui, mas eu acho que não vai ter quase nada nela não, hein. Deixa eu ver. Ó, falta 12 horas. Mas não vai ter quase nada não, cara. Tô vendo, eu subi lá em cima e não ouvi nem barulho de ferreiro, cara. Bom, aqui é o farm aqui das babosas aqui. Nice. Vambora, tem que farmar com a foice melhor, senão pega uma mixaria doida. 30 segundos. Estamos chegando, olha lá o negócio vermelho lá, onde tem um esqueleto fogo lá nos vídeos passados, não enfrentou ele lá. Mas não tem nada no baú lá de dentro, cara. Fui lá à toa, cara. Bom, estamos em casa, pá. Agora vamos ver o que nós vamos fazer, hein. Vamos ver o que que nós vamos fazer, cara. Agora você pode quebrar, não tem problema não. E aí? Vem cá, me dá um cavalinho aqui. Bom, rendeu, hein? Rendeu a ida, hein? Dois. Eu ia pegar só um. Vamos, meu filho. Nossa. A mania de fechar a porta pra tudo quanto é coisa aqui é PvE, cara. Tanto que eu fazia isso no PVP, de fechar a porta, preocupação com a porta aberta, senão o cara entrava dentro da base, matava nós tudo e não saía. Aí eu tinha que ficar fechando a porta direto, cara. Eu peguei esse cacuete. Vamos dar uma olhada aqui, pá. Bom, nosso vira-lata tá na área, né? E não tá deteriorando, né? Então o cavalinho também deve que não vai. Agora eu vou ter que saber que alimento eu vou dar pra ele ficar mais forte lá no chiqueiro, lá, né, no curral. Tem que ver. Deixa eu ver uma olhada aqui numa coisa aqui. Forragem esquisita. Uma forragem de odor estranho para cavalos. Agora isso aqui dá pra cavalo. É. Pra poder eles crescer. Ou.
pra eles voltar a energia aí que eu não sei, cara. Aí que tá, né? Deixa eu dar uma olhada aqui. Bom, esse alquimista aqui não tá mostrando nada, cara. Vou dar uma olhada aqui embaixo aqui. 10 anos pra chegar lá. Preguiça de apertar um botão aqui. Ó, pera aí. Forragem esquisita. Tô achando que tem que dar essa forragem pra eles crescer, cara. Vou pesquisar isso depois. Bom. Então é isso aí, galera. Esse foi mais um episódio de Conan Exiles, The Isle of Scepter. E a gente vai ficando por aqui. Vamos ver no próximo episódio. Nossa, que é isso? Bom, vamos ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Fui!